Imperial Institute. Tem movimentos de inimigos na cidade. Uma ajuda cairia bem. Sei que você anda bem ocupado. E aí?
guardiã cair.
arriba. Conseguimos. O Carlos já era. Você deu a ele um fim digno de um cabal? Só acredito vendo. Aí, vocês estão sentindo isso? Não faço ideia do que você tá falando. Estamos quase chegando no véu. Aguentem aí. Já chega de fugir. Descanse agora. Ah, ufa! Ah, quanto maior a feiura, maior é a queda. Não é não? Não? Ah, fala sério! Finalmente o encontramos. O que foi, Osiris? Tire logo o seu fantasma daí! A finalidade toma forma. Tá criando um vínculo! Finalmente! Destrua-o! Zavala, responda. Em sua infinita crueldade, o universo nos torna tanto vítimas quanto algozes. Você, sobretudo, sofre as duas cenas. Seja livre.
O viajante se foi. Devo me sentir grato pelo sacrifício dele? Aliviado que ele não possa conceder a luz a mais nenhum inimigo? Perdido? Sem um Deus no qual eu possa confiar? Mas o que me consome agora é a perda humana. De tanta gente que morreu por causa desta guerra. Mesmo assim, essas perdas nos deram discernimento, formaram laços. Nunca tivemos tantos aliados quanto temos agora. Humanos, despertos, Elixir, até os capazes. Quando cheguei à última cidade, eu olhava para o céu e via a esperança que o viajante oferecia. Agora, olho para cima e vejo a esperança que nós construímos. Lembre-se pelo que nós lutamos. Temos Guardião, o viajante se foi, mas nós continuamos aqui. Pode parecer pouca coisa, mas é importantíssimo dadas as circunstâncias. Apesar dos seus triunfos contra o ex-imperador, a testemunha transformou o viajante e partiu para algum lugar inacessível para nós. Estamos acostumados com as perdas. E já faz tempo que eu aprendi que nosso mundo não segue as leis da justiça poética. Por mais que desejemos o contrário. Seria fácil olhar para o céu e fraquejar. Mas não podemos. Temos que aproveitar o tempo que temos e dar sentido a essas perdas. Netuno é o nosso melhor e único caminho. Trabalhe com os andantes nebulares. Aprenda tudo o que puder sobre o véu. Nós seguiremos em frente, um passo de cada vez. Seja com ou sem o viajante aqui. Viva. A última cidade há de sobreviver. Dado chegando. Quer dar uma olhada? Curtiu o visual, hein? A cidade estava no auge. Tinha luzes, música, gente pra todo lado. E gente de verdade, não só as plataformas.
não faz sentido algum. Como ainda estamos vivos? A testemunha só estava interessada no véu? Ela parece ter criado uma conexão usando o fantasma e o véu. Uma convergência da luz e da treva primordiais para abrir um portal. Mas para onde? Devemos concentrar nossos esforços no véu e no rastro que a testemunha pode ter deixado. Se precisar de um tempinho, fique à vontade. Mas lembre-se, uma perda não é uma derrota. Continue lutando. Gostaria de lhe agradecer por acabar com aquele que um dia foi meu pai. Gostaria de ter um descanso para comemorar nossa vitória. Mas há uma luta maior a caminho. Deixarei os cabais preparados para as tramas da testemunha. E quando ela se revelar, eu estarei mais uma vez ao seu lado no campo de batalha. Coisas por aí. Carlos se foi. E o véu tá a salvo, por enquanto. Não sei mais o que significa vencer nessas circunstâncias, mas não vou tirar essa vitória da gente. De Neomuna. É estranho não ser mais recruta. Agora sou só Nimbus, andante nebular. Parece errado. Como se tivesse pulado da janela sem a prancha. Era bom saber que tinha alguém pra segurar o tranco. Dava mais segurança. O Rohan... Pelo menos quando a gente se conheceu, parecia levar tudo numa boa. Era fácil pra ele. Um dia eu chego lá também, eu acho. Vamos fazer a cerimônia do Rohan no Salão dos Heróis daqui a pouco. Quer participar? Vai ser ótimo. A Queen vai falar alguma coisa super formal, todo mundo vai aplaudir. Ou até assobiar se quiser animar as coisas. Mas... acho que ele ficaria feliz se você fosse. Por toda parte, né, caçador?
Viu algo de bom por aí? Então, você é o portador da luz. Olha, não vou chegar aqui e dizer que a minha imaginação é das melhores. Mas quando falam dos senhores da guerra e mortais da terra, a gente logo pensa em escudo e sobrancelha grossa. Aí vem você, ágil pra caramba, dando uma surra nos caras com esse seu treco verde. Tipo, foi nossa, nunca vi nada parecido na vida. Mas chega de falar de você, sou o Nimbus, representante dos Andantes Nebulares em Neomuna. Os Andantes Nebulares protegem essa cidade há gerações, e sem guardiões. Mas parece que temos vários objetivos parecidos, ou pelo menos, inimigos parecidos. O Rohan me pediu pra te guiar aqui na cidade por enquanto. Eu faria basicamente qualquer coisa pra proteger o véu e o povo de Neomuna. Quando fiz o juramento, só não imaginei que ficaria de babá. Mas é aquilo, né? Me falta imaginação. Bom, você sabe que o véu corre perigo e eu sei pra onde os grandalhões estão indo. Então bora lá brincar de herói. Que a transmissão chegue até você, onde quer que esteja. O cetro permanecerá nas mãos de quem o empunhar, mas uma mensagem não conta com essa mesma garantia. Logo após o ataque da testemunha, a vanguarda solicitou ajuda. Em nome do povo desperto, respondi ao chamado. Agora enfrentamos uma guerra em duas frentes, uma nos confins do sistema e outra no seu lar, a Terra. Continue em sua batalha contra a voz na treva. Farei de tudo para ajudar durante sua ausência. Mas até meus poderes têm limites. Retorne quando puder. Seu povo precisa de grandes heróis. Que a transmissão chegue até você, onde quer que esteja. O cetro permanecerá nas mãos de quem o empunhar, mas uma mensagem não conta com essa mesma garantia. Logo após o ataque da testemunha, a vanguarda solicitou ajuda. Em nome do povo desperto, respondi ao chamado. Agora enfrentamos uma guerra em duas frentes, uma nos confins do sistema e outra no seu lar, a Terra. Continue em sua batalha contra a voz na treva. Farei de tudo para ajudar durante sua ausência. Mas até meus poderes têm limites. Retorne quando puder. Seu povo precisa de grandes heróis. O povo de Neomuna é persistente. Rohan teve um fim honrado. Teria recebido ritos funerários da mais alta eminência se fosse um cabal. A guerra não acabou. Kalos falhou aos olhos de seu mestre. E ciente disso, está prestes a desencadear sua barbárie como uma besta bélica encurralada. Thank you.
testemunha saiu do nosso alcance. As tentativas de segui-la fracassaram. Mas ainda há esperança. Em Netuno, descobrimos que há uma chave para derrotar a testemunha escondida em Titã. Agora sabemos por que a frota da testemunha foi até lá assim que chegou. A subcomandante Sloane tentou manter a defesa em Titã até o fim. Até a testemunha derrubá-la. Depois, perdemos todo o contato. Mas agora, quando mais precisamos, Titã está de volta. E quando retornou, nós nos deparamos com algo que não poderíamos ter previsto. Para qualquer guardião na escuta. Aqui o comandante Sloane pedindo auxílio de emergência. Escutem, pisca-piscas. Aqui é o primeiro fantasma Ivaro falando. Ainda estão tentando passar pelo portal da testemunha? Não vai ser que nem arrombar uma porta, não. Vocês até pediram respostas a um verme retardatário. É uma pena que ela os guiou até nós. Agora precisam da ajuda da bruxa, em que ninguém confia. Minha chefe. Sabatu. Ela deixou instruções para essa ocasião, apesar de estar temporariamente morta. Como sempre, os parasitas estão totalmente por fora. Sabatu só ajuda sob uma condição. Primeiro, livrem-se da irmã dela, Shivu Arat. Ela é a deusa da guerra da colmeia, aliada da testemunha. Todo mundo sai ganhando. Não me venham com essa cara. Vocês já têm tudo o que precisam. Sugiro que comecem com a sua própria bruxa. A testemunha representa uma grande ameaça e a bruxa rainha oferece as respostas que nós buscamos. Mas só se enfrentarmos a irmã dela. Imaru nos prometeu um método de derrotar Shivu Arat, que Savatun providenciou antes de morrer. Há um pináculo no topo do mundo trono dela, onde ela abusou da luz para realizar experimentos terríveis. Com esse conhecimento, Imaru e eu criamos um poderoso artefato imbuído de magia da colmeia. Ele lhe permitirá dissipar as ilusões da bruxa rainha e controlar o pináculo por meio do nosso próprio ritual.